Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Começando mais um vídeo de comprinhas do mês. Esse mês eu fui no Atacadão, no Açaí, que é aqui numa cidade que fica do ladinho da minha, que é no Atacadão de Sorocaba. E antes de tudo, eu quero pedir, por favor, para você deixar o like para me ajudar, o joinha, que é sempre bem-vindo, para aumentar a divulgação do meu canal. Compartilhe se você gostou. Se você não é inscrita, se inscreva no meu canal. Ative os sininhos para receber as notificações, tá bom? E eu vou começar aqui pelas partes frias que eu comprei, que foi a parte de mistura. Eu não comprei todas as misturas do mês, porque todo mundo sabe que me acompanha que eu sempre compro mais pro meio do mês no açougue, tá? E eu vou começar aqui por esse filezinho de peito. Ele é 1 quilo da Sadia. Ele tava por R$ 8,90. Peguei essa coxa de sobrecoxa da Lar. Tava R$ 4,40 o quilo. Peguei essa linguiça que tava 6 e 50. 6,50, né, amor? É da Laia, bem gostosinha, 1 quilo. Peguei steak, gente. Steak dessa marca aqui, Kideli. Eu nunca comi dela, mas estava muito bom o preço, o cheiro dele estava bom. Tava 57 centavos cada um e eu peguei 10, tá? Peguei esse bacon. Ele tava por 544 gramas. Ele saiu por 8,85 da marca Pamplona. Bacon especial. Ó, é um bacon bonito, gente. Meu marido, na verdade, pegou essa caixa aqui de hambúrguer da Texas. E ele tava por E 90. 8,90. Peguei esse steak empanaditos, empanitos lar, e eu paguei 3,19, vem 300 gramas. Meu marido pegou esse pedaço de mussarela e deu 1,464 kg, deu 23,16. Peguei esse requeijão, na verdade, também foi ele que pegou, gente. Faz tempo que a gente tava querendo pegar e aqui perto de casa é super caro. Aqui é na base de R$ 30 e lá ele pagou 26. 26. Foi 26, é dono, mãe? Isso. 26 reais, gente. E é a bexigona grande da Scala. Ele é muito bom. Ele é o puro queijo, tá, gente? Não tem amido de milho. É Scala esse daqui. Aí, mais uma coisinha gelada aqui. Eu peguei foi esses dois patezinho de presunto, que tava 1,49, que meu marido ama da Seara. Gente, eu peguei bolacha também. Eu peguei esse cookies aqui, comprando 4, saía 1,15. Eu peguei 1, 2, 3, 4. Peguei essa bolachinha aqui de sal. É dessa marca aqui, Duchen, acho que é o nome. E a 200 gramas eu paguei R$ 1,15 em cada uma. Peguei duas. Aí meu marido pegou essas bolachinhas aqui bem gostosinhas, que tava recendendo o cheiro na sacola. Ele pegou, acho que é Tux. Uma, duas, três. Pegou três dela. Pegou de queijo da original. E a outra de queijo também. Saiu por 98 centavos. Ele pegou também essa bolacha aqui da Balduco. Pegou uma, duas, três, quatro. Pegou essa aqui de brigadeiro. Pegou duas de brigadeiro e duas de morango. Tava saindo por 98 centavos. Aí eu peguei esse clube social aqui de queijo, ele tava por 2,89.
Peguei essa bolacha aqui da marca Vitarella. Nunca usei, gente. É a primeira vez que eu tô comprando, mas eu vejo bastante gente, amigas minhas que faz comprinha, que compra dessa marca aqui. E eu paguei R$2,80 nela. Vem três. E peguei essa Marilã aqui, ó. Tava por R$3,89. De água e sal. E meu marido pegou esse chocolate aqui, da Vitarella também. Ele pegou um, dois, três, tava quanto, amor? R$1,99, da Vitarella. Gente, muito bom o preço dessa marca Vitarella. Espero que seja bom o sabor, porque o preço é muito bom. A gente pegou três caixinhas de leite condensado. R$2,49. Que tava R$2,49 cada uma. Eu peguei duas caixinhas de creme de leite da Piracanjuba. E peguei duas da Jussara. Que tava R$1,99 cada uma. Meu marido pegou esse da NET aqui. Que tava na promoção. Ele vem 8 e tava saindo por R$8,90. Achei um valor bem bom, assim, porque ele é caro. Pegou essa cartelinha de Danone da Firmeza. Tava por R$3,50. Pegou essas duas margarina Quali, que tava R$3,89 cada uma. Aí a gente pegou duas maionese Helmas, que tava R$5,50 cada uma. Não achei o preço bom, gente. Não tava um preço de atacado mesmo. Assim, um preço de mercado atacadão. Que geralmente é mais barato que isso, quando eu vou lá. Peguei esse Nescau aqui, que tava R$5,49. Peguei esse óleo misto de soja composto, que é o azeite da Faizão, tava R$4,49. Peguei aqui duas latinhas de milho, que no caso foi meu marido que pegou, tava quanto, amor? Milho? R$1,35 dessa marca aqui, Stella Doro. Peguei duas massinhas dessa aqui de bolo. Peguei uma de laranja. E peguei uma de coco, tava R$1,79. Eu achei o valor dela super mega bom. Peguei duas pipocas, essa daqui pequena da York, porque é só eu que como pipoca em casa. E ela tava saindo por R$1,19 cada uma. Peguei essa aqui sabor manteiga. E essa sabor natural com sal. A gente pegou esse queijo ralado que tava na promoção, tava por R$1,99. Peguei esse fermento em pó da Dona Benta, que tava por R$2,80. Eu achei o valor até bom perto dos outros, né? Peguei esse temperinho aqui, esse colorífico. Eu acho que é assim que fala, que é pra deixar a carne mais vermelhinha, né? De frango. Eu paguei R$1,70. Paguei R$1,49 nessa folha de louro. Nesse açafrão aqui da terra, eu paguei R$1,80. Da Icare. Peguei essa caixinha de tablete da Maja aqui de galinha. Eu gosto sempre de comprar dessa marca aqui. Eu acho que essa é a mais gostosa. Eu compro muito pra fazer coxinha, gente. Ou pra fazer creme de milho. Eu só gosto dessa marca aqui. E tava por R$2,30. A gente pegou também essas duas latinhas de sardinha Gomes da Costa. E tava por R$2,80 cada uma.
Eu peguei essa tapioquinha, que ela é bem gostosinha. Ela tava R$3,99. Sempre eu pego dela, vem 500 gramas. Gente, por incrível que pareça, não tinha opção de miojo. Eu peguei esse aqui que tava escondido no cantinho lá. E só tinha esse miojo aqui de legumes. Como eu não gosto muito desse de legumes, eu peguei só dois. Eu ia pegar muito mais miojo, mas não tinha. Eu peguei dois, esse de legumes e um de carne. E cada um tava 89 centavos. A gente pegou dois cafés Jaguarim, esse especial e esse extra forte, e cada um tava por R$8,89, gente. Ficou aqui do ladinho. Peguei esse Danone da Aurora aqui, tava por R$3,89. Peguei essa farinha temperada que tava na promoção por R$3,19, gente. Tá um valor bom. Peguei esse macarrão da Vitarella, como eu falei pra vocês. Esse mês eu peguei até bastante coisinha dessa marca. E eu nunca experimentei. Espero que seja bom, gente. E tava por R$1,35. Tava bem mais em conta que as outras marcas. Peguei esse Melita aqui e tava por R$1,99. É um centavo, né, diferença. E vem 30, gente, super compensa. O marido pegou esse pote de azeitonas e tava por R$4,49. Como eu já tenho farinha do mês passado, eu peguei só uma. Essa aqui fina, que tava por R$2,69, é 1 quilo. Peguei essa mostarda aqui da Rifana, muito gostosa, gente. Tava R$1,99. E esse ketchup aqui, que tava R$3,89, da Rifana, é muito bom, gente. Vale a pena. Aí, a gente pegou essa batata palha. Que tava por R$4,80. Ela é 300 gramas. A gente pegou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 molhos. Tá caindo tudo aqui. Da Primor, gente. Tava muito bom o preço. Tava 79 centavos. Aí a gente pegou duas carninhas. Essa aqui pra gato, que tava R$1,69 cada uma, sabor frango. Meus gatinhos amam. Peguei esse pacote aqui de pão hot dog, tava por R$3,89. Da Kim, R$3,89 é um valor super bom, né, gente? Peguei esse pão de forma aqui, que também tava o mesmo valor, por R$3,89, da Kim. Peguei alho, o alho tava muito bom o preço, gente, tava R$9,90 o quilo. Eu peguei 260 gramas, deu R$2,57, olha o tanto que eu peguei. Peguei bastante alho. Peguei batata também, que o quilo tava R$1,79, eu peguei 1 quilo 110 gramas, deu R$1,99. Fiz um pouquinho mais de 1 quilo. Peguei limão. Limão tava R$3,98 o quilo. E deu R$1,09. Peguei 4 limão, gente. A gente pegou 2 papel alumínio, gente. Esse daqui tava R$1,35 e esse dava R$1,80. Peguei esse 2 pimentão. O quilo do pimentão tava R$4,99.
E deu 1,15, dois pimentão. Tá bem cheiroso, gente. Peguei 3 refrigerantes dessa marca aqui, Simba. Tava por 1,89 cada um. Meu marido pegou esses 2 saquinhos de açúcar. Cada um é 1 quilo. Quanto que tava, amor? Pequenininho? 1,39. 1,39, valor super bom. E a grande tava? 6,69, gente. O açúcar grande. Aí aproveitei também e peguei esse arroz aqui da Solito. A gente pegou 2 pacotes Solito. Tava 9,59 cada um. Eu peguei também 4 garrafinhas de óleo dessa aqui da Concórdia. Tava por 2,79 cada uma. Peguei esse vinagre aqui da Neval. Já peguei dele outras vezes. Tava por 95 centavos, gente. Tava um valor super bom. Meu marido pegou 4 caixinhas das aqui de leite integral da Chefa. Tava por 2,79 cada uma. E, gente, eu comprei de limpeza. Parte de limpeza e higiene. Comprei esse papel toalha aqui. E ele tava por 2,38. Peguei essa pasta de dente aqui da Close Up. Tava por 2,89. Peguei essas esponjinhas aqui de lavar louça. Vem 4, tava por 1,80. Era a última que tinha lá. Peguei esse Bombril, que tava 1,69. Peguei esses kitinhos aqui, gente, de sabonete. Ele separado tava 1,15 cada um. Ele em cada embalaginha saiu por 89 centavos, se eu não me engano. 89, 85 centavos. Então eu preferi comprar assim. Cada embalaginha dessa aqui vem 3, tá, gente? Eu peguei 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá? Eu achei que super compensou o valor dele. Aqui eu peguei esse sabãozinho aqui, cara. E tava... É sabão de coco, gente. Eu uso pra lavar a roupa do meu marido. Todo mês eu compro. Ele tava por R$1,69. Eu achei bem bom o preço dele. Ai, meu marido já sabe que eu gosto muito desse saponáceo aqui. Ele é como se fosse o Cif, só que ele é uma marca mais em conta. E ele pegou de limão. Lima-limão. Tava por 2,69. Eu acho o valor dele muito, muito bom. Peguei, gente, esse inseticida aqui. Nunca usei. DTX. Porque eu não sei o que tá acontecendo aqui, mas tá começando a aparecer barato aqui em casa. Nunca teve. Por incrível que pareça, toda casa tem, né? Mas aqui era raríssimo ter. Agora tá aparecendo. Não sei se é por causa... O calor tá muito forte. Não sei o que tá acontecendo, mas... Eu comprei pra me detetizar a casa, tá, gente? Esse daqui tava por R$5,90. Peguei detergente, que tava por R$1,08 cada um. Só que só tinha essas três fragrâncias. Aí eu peguei um de coco e 3 marines, tá? E o Minuano eu gosto bastante. Ele rende muito, gente, na hora de lavar a louça. Eu acho que ele é um dos que mais rende. A gente pegou 2 álcool em gel. Eu sou apaixonada por álcool em gel, gente. Quando eu não acho promoção lá, eu compro numa loja que vende aqui perto, que é de produto de limpeza. Que álcool em gel é bom pra tudo, né? Cada um saiu R$3,80. Meu marido pegou 2 álcool em gel. Como eu já comprei shampoo, já comprei creme sem enxague e creme de hidratação, só faltava o condicionador. Eu peguei esse da Scala aqui, manteiga de karité. Tá bem cheiroso, já usei da Scala.
de outro cheiro e gostei muito, gente. Super compensa. E eu paguei nesse aqui R$4,90 da Escala. Como eu comprei ele separado, ele saiu um pouquinho mais caro, mas também você pode comprar ele no kit. Comprei esse casa aqui. Ele tava por R$2,89, azul. Nunca usei esse azul. Acredito que seja bem cheiroso, porque eu gostei do cheirinho dele na embalagem. Eu vou testar. Comprei esse minuano aqui de lavanda. Gente, ele rende muito e ele mata o cheiro bem do ralo. E o minuano tava por R$1,99. Comprei esse multiuso da UAU. Tava por R$1,70, gente. R$1,70, muito em conta. Comprei esse amaciante da Urca, que tava por R$3,89. Não tinha o Downy's roxo, nem o azul. Eu acho que não tinha nenhum Downy's lá, né, amor? Tinha só um do Fragrância. meio laranjinha que eu não gosto. É, aí eu resolvi, já que não tinha o que eu gosto, que é um pouquinho mais caro, eu peguei dos mais em conta, que é o da Urca. Eu sempre pego o diferente para me experimentar, gente, porque eu gosto de testar nas roupas. Ó, peguei essa caixa de sabão brilhante. Isso aí é por 9,50, é 1,7 kg. Não sei se vai durar o mês inteiro, mas eu vou ver se não durar, acho que eu vou ter que comprar outra no finalzinho do mês, mas estava um valor até bom. Comprei dois desinfetantes da Sanol, que são muito cheirosos, gente. Esse vermelhinho aqui é o que eu mais gosto. E comprei esse aqui verdinho, tá? Original. E esse daqui intenso. E tava cada um, que eu não lembro o preço. Vou perguntar pro meu marido. Quanto, maior desinfetante da Sanol? Tava 3,49. 3,49, gente. E peguei duas cândidas aqui que eu amo, da Daclor. E ela tava por 3, deixa eu ver aqui na, Dá, é. três e dez. 3, já ia pegar notinha. Tava por 3,10 cada uma cândida. E por último, peguei esse papel higiênico aqui que tava 3,38. Ele não dá pro mês, gente. Depois eu tenho que comprar aqui perto, mas por incrível que pareça, o mercado, que é bem menor aqui perto de casa, o valor do papel higiênico super compensa. E foram isso minhas comprinhas, gente. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo. Fique todos com Deus. Tchau!